Já falamos aqui sobre o tripé sobre o qual o governo oculto se sustenta. Dentro dele estão várias crenças que incluem doutrinas. Durante a nossa vida, desde que fomos fragmentados do todo, entendam, fragmentados, não desconectados, e nos tornamos essências de luz, por escolha, para experimentar vivências pelo universo, os que vieram para o planeta Terra viveram vários ciclos encarnacionais conhecidos como reencarnações. O tempo necessário para uma alma ser preparada para retornar é longo, e no atual momento da humanidade, não há mais tempo para novas essências que partiram retornarem. Entretanto, você pode se perguntar, como crianças continuam nascendo? De onde vêm essas essências? Primeiro, há berçários de almas preparados e postos para continuar fazendo a engrenagem do sistema girar. Mas o verdadeiro sentido em vir para cá é, em um determinado momento, lembrar quem somos e o que viemos fazer aqui. Entretanto, fora do processo de despertar e expansão da consciência, a cada vida, nossa essência adormecida sempre foi interceptada antes de sair livre pelo cosmos, e alguém em forma de uma pessoa mais amorosa que você conheceu na vida surge, dá instruções ou um ser de luz te recomenda que siga a luz. Ponto 2. As essências que chegam agora ao planeta são sementes estelares que reforçam o grupo para ajudar a transição planetária e uma futura ascensão. O túnel da luz funciona como uma borracha cósmica que deleta todas as nossas lembranças de vidas passadas. A essência retorna totalmente zerada. Quando há falhas neste processo, vemos algumas crianças bem novinhas que conseguem se lembrar quem foram antes. Mas conforme vão crescendo, a mente vai sublimando essas lembranças. Muitas pessoas perguntam se regressão é uma forma segura de obter conhecimento a respeito de suas vidas passadas e até mesmo de sua origem cósmica primordial. A primeira coisa a encontrar é alguém que seja especialista nisso e em quem você tenha 100% de confiança, porque afinal de contas, será alguém que te guiará pelo caminho enquanto a sua consciência procura pelas respostas, e isso não é qualquer pessoa que faz. Então não importa no que uma pessoa possa acreditar, qual seja a sua crença, quando uma sessão de regressão é feita com segurança e é bem sucedida, uma vida pode mudar para sempre. Vidas entre vidas. Regressar até o útero é um trabalho muito profundo, que leva tempo e foco. Ir um pouco mais para trás nem sempre é permitido porque é quando ganhamos consciência da nossa família de almas. Relatos de EQMs, temas que temos falado muito nos vídeos, mostra que a grande maioria das pessoas que passa por essa experiência, a princípio, sente-se não na luz, mas sendo a própria luz. Sente-se um com o universo e não se vê mais como um corpo biológico. Entretanto, a consciência, não a mente racional, se mantém. Muitas pessoas são capazes de, na volta de uma regressão ou uma EQM, desenharem perfeitamente o que viram e explicarem com ricos detalhes com quem falaram e o quê. Logo após o fim da jornada neste planeta, a essência deseja voltar para onde veio e é perfeitamente normal, podendo até manter uma comunicação quântica, energética, com outras essências que estejam vivenciando a mesma coisa naquele mesmo momento. Não são necessárias palavras, porque essências não possuem cordas vocais. Então, tudo é telepático. Algumas almas
não satisfeitas com seu destino, teimam em permanecer na terceira dimensão, interferindo de forma negativa com os seres humanos. E isso não é algo multidimensional, cósmico. É algo que precisa ser tratado espiritualmente. Semelhante à animação soul, almas são energia. Portanto, uma grande concentração delas pode surgir como orbes, círculos, translúcidos. Como algumas pessoas conseguem perceber a aura ao redor do corpo humano, também podem perceber a cor de um ser não humano, energético, que tente uma comunicação benevolente de forma telepática. Geralmente, visualizar vultos e sombras não é muito positivo. Da mesma forma, visualizar flashes de luz. Tudo depende da energia que a pessoa sensitiva vai discernir. Essências despertas estão livres do engano e podem seguir para outros sistemas, galáxias, enfim. Não possuem limitações. Estão livres. Embora o ciclo encarnacional esteja inativo, a programação anterior vai continuar sendo feita até que chegue ao ponto de não haver mais como prender essências e fazê-las retornar ao planeta para dar seguimento à Matrix. Elas podem voltar sim, por escolha, não por imposição. Entenda que nenhuma essência é obrigada a voltar. Entretanto, a pressão, em forma de engano, é tanta que após um tempo considerado, acabam voltando para viver uma nova chance de supostamente reverter pendências deixadas para trás. Por isso, entre o nascer e o morrer, nascer é mais doloroso. Portanto, se você deseja fazer uma regressão, esteja 100% confiante com quem fará e por que fará. Acessar vidas passadas pode explicar muitas coisas em sua vida atual, mas também poderá trazer muitos questionamentos. Nem toda a essência é enviada, resetada nas memórias. São as que não querem mais um corpo biológico, mas retornam à terceira dimensão insatisfeitas, e ninguém as impede, porque a energia é compatível com a densidade do planeta, senão inferior. Temos também as essências cósmicas, as sementes estelares, como já mencionamos, que chegam para ajudar na transição do planeta. Não desejar voltar à unicidade do cosmos é permanecer perdido entre dimensões, geralmente causando problemas quando elas interagem uma na outra, o que entra na área paranormal. A essência simplesmente se recusa a seguir em frente. É uma energia. Então, aquela revolta de não ter descoberto antes tudo o que precisava para não ter pendências e ser livre, então a faz preferir interferir e causar quantos problemas puder. São aqueles conhecidos como obsessores. Aqueles também que resolvem interromper suas vidas antes da hora, estão interrompendo suas vivências, sua evolução, conhecimento e, consequentemente, seu retorno à fonte. Isso nos leva a pensar que tais essências ainda possuem escolhas e podem optar por seguir em frente, voltar ou ficar por aqui. É preciso entender que estamos em um processo de transição, preparando-nos para uma ascensão. Temos muito ainda a aprender, em outros tempos e em outros lugares. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.